Pessoal, eu já preparei aqui a armadeira do moitão, tá? Aqui o que eu vou fazer agora. Eu não tenho essa medida aqui. Em serra-copo. Fiz aqui, mas essa aqui eu não tenho. Aí eu vou passar a resina nela todinha, ó. Eu fiz a resina pra a caverna 6. Eu vou botar ainda o pó de madeira. Mas antes eu vou pintar essas duas madeiras. Entendeu? Aí eu vou pintar com isso aqui, ó. Eu acho ótimo. Dá uma esponja de cozinha cortada. Segura aqui em cima e passa nela todinha. Fica uma maravilha. E aqui... Esse moitão... Nesse rasgo que eu tô fazendo aí... Então eu vou pensar nessa serra. Eu vou colocar essa pecinha daqui. Estão vendo? No formato redondo lá. Isso aqui é uma chapa de aço inox. Eu cortei já uma tira, vou cortar outra. Pronto. Mas não vai ser hoje não. Porque hoje é sábado, já tá de tarde. Eu tenho que deixar isso aqui pela mesa caverna 6. Depois eu mostro mais coisa. Olá, pessoal. Aqui, ó. Hoje eu fiz isso aqui. Que são as peças do já mostrei a vocês, né? Para o moitão. Fiz a resina. Antes de colocar o pó de madeira, eu passei aqui, ó. Tá dando para ver aí? Tá, olha aí. Estão vendo as pecinhas? Aqui é o futuro moitão. Mas, rapaz, aconteceu um negócio no meio do caminho, terrível. A parafusadeira pifou. Eu ainda fiz aqui a 6. Não, essa aqui já é a 8. A fiz ela todinha. Danei resina, tá tudo certinho. A danada da parafusadeira queimou. Deu um estralo e parou. Eu tive que colocar todos esses parafusos aqui na mão, na munheca. Só que eu tenho uma chave de fenda para esse parafuso maior. Eu tenho uma chave de fenda muito boa. Eu comprei de acordo com o bit do parafuso, sabe? Aí ficou bom. Pois bem. Arrumar tudo e ir para casa. Hoje é sexta-feira. Cá tô eu aqui, ó. Aqui ainda tá uma bagunça aqui, não veio ninguém arrumar. Esse negócio de selfie é uma conversa. Só faz enrolar as coisas. Pois bem, pessoal. Deu trabalho fazer essas pecinhas porque eu tive que... Ela tava daquele jeito, tava assim, ó, pronto. Ela era uma peça dessa. Aí tive que recortar, traçar, lixar, tirar a tinta antiga, né? Pronto. Acho que eu já expliquei a vocês, né? Que vou arranjar um serra-copo, então vou fazer no formão mesmo esse outro tracinho. E aquele ali, depois eu vou cortar uma tira dele na segunda-feira. Pronto, pessoal. Tá feito. Agora arrumar as coisas e ir pra casa. Se brincar, que horas são? Ainda dá pra pegar uma prainha. Até mais, pessoal.